Oi, pessoal! Hoje nós vamos realizar o sonho dessas meninas, que é fazer um vídeo de slime. Vamos colocar as medidas todas iguais. Meu Deus, quanta cola! Agora eu vou colocar um pouquinho em cada pote, vocês mexem. Se precisar, coloco mais. Ah, isso aí também. Isso aqui tinha de outra coisa. Uau! É sabão líquido. Tá dando Isso, certo! vai, mexe, mexe. Vai mexer. É, tá vendo? Aquelas... Mãe, minha tá grudando. Tem que pôr mais e mexer bem. A minha tá virando, né? Mexe bem, mexe bem. A minha tá... Isso, Isadora, vai, vamos colocar um pouquinho mais pra se grudar. Tá desgrudando do pote, minha. É, nem tanto. A minha tá virando. A minha também. A minha virou! A Isadora não quer que mexe. Olha a fitinha virando. Tá Aí! vendo? Isso é slime de verdade, né? É. Já vi que a gente conseguiu fazer uma. Brilho? Tá caindo. Isadora. Caiu a da Isadora. Gente, é muito legal fazer slime, ó. Essa é a slime. Nossa, que delícia sua slime. Faz a bolha. Peraí. Posso? Gente, olha aqui. Gente, aqui, gente, olha aqui. A bolha da Maria Laura. É pequenininha. Faz bolha. também. Que bolhão. Quem você quer fazer uma bolha gigante? É, eu acho que ninguém vai ver isso. É muito bom fazer isso, né, Bia? Todo mundo tá achando que a gente costuma brilhar no nosso... É mesmo? No nosso pote primeiro. Olha que legal essa bolha. Olha a minha slime.